errado. Mas isso é impossível. Impossível é seu nariz. Mas boneca não fala. Falo sim. E a gente falará a vida inteira. Dona Vista, ela tá falando. Certo. Mas esse mundo tá de perna pro ar. Nada é mais difícil do que a verdade. Não é difícil, não. Verdade é só uma mentira bem contada que ninguém desconfia. Só isso. Amor da minha vida, daqui até a eternidade. Se eu correr com o doutor Cara de Coruja, eu tocar na Munja Emília. Se eu correr com o doutor Cara de Coruja, esse nome não, Liscabão. Beliscão, Liscabão. Te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas exageradas. Jogado aos meus pés, eu tô mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Se gostaram, ótimo. Se não gostaram, não posso fazer nada. Perderam tempo.